diácono Gerson vai orar ao Senhor neste momento, trazendo ele aqui à frente. Ele vai continuar intercedendo a Deus pela vida desta igreja, pelos 35 anos de vida. Pai Celeste, damos graças a Deus por poder estar completando mais uma vida com a tua presença, meu amado, e trabalhando para o teu reino, Jesus amado. O Senhor possa nos fortalecer cada vez mais, Jesus amado, capacitando-nos para poder levar a tua obra adiante, Jesus amado. E que muitas pessoas ainda possam se dar de comum sendo Salvador através desta agência sua aqui nesse bairro, Jesus amado. Que é tão carinho que você da salvação de Cristo Jesus. Obrigado por cada servidor aqui presente, Senhor Deus amado, os nossos visitantes, os nossos amigos. O Senhor possa estar nos fortalecendo, dando um bom culto, que nós possamos sair aqui agradecidos por mais esse plano de vida. Obrigado por tudo, eu oro agradecido em nome de Jesus. Amém. Especial, que é o aniversário, 35 anos, que até aqui o Senhor tem ajudado, fortalecido e na palavra de Cristo. E para nós, do Ministério de Música, da igreja, nós estamos com parte da equipe, hoje estamos muito felizes em poder compartilhar desse momento, dessa grande celebração. E nós queremos convidar você para que louve ao Senhor conosco. É um momento de festa, de alegria, e podemos cantar adorando ao Senhor, em família, num só corpo, num só espírito, e que nós estejamos sensíveis à voz do Senhor nesta noite. Vamos adorar ao Senhor? Convido você a se colocar de pé, e nós vamos cantar para sempre, o seu amor é para sempre. Thank you.
separar que o amor de Deus dura para sempre. Sua misericórdia não tem fim. Cantemos, o seu amor é para sempre. O seu amor é para sempre.
bênção do Senhor, o poder e a misericórdia dele tem sido sobre a vida dessa igreja. E graças a Deus, porque ele tem sido um Deus de misericórdia, um Deus que tem trazido cada vez mais novos ao corpo de Cristo, a comunhão. E nós só temos motivos para agradecer, eu tenho certeza. Por isso nós vamos cantar, por tudo que tens feito, por tudo que has de fazer, nós temos muitos motivos para agradecer como igreja. Cantemos ao Senhor em gratidão. Senhor,
o Senhor tem nos ajudado e continuará por muitos e muitos anos, pois esta igreja é firmada na rocha, que é Jesus Cristo, o autor e consumador da nossa fé. Seja adorado, receba a nossa gratidão e oramos o nome que é sobre todo o nome, Jesus. Irmãos que estavam aqui dia 29 de agosto de 1982 para vir aqui à frente. Todos os irmãos que estavam presentes na data da fundação, da organização da Igreja Batista em Vila Natal. Irmão Juarez, irmão Evaristo, pastor Adilson conheceu o pastor Marcos Prosdócio, professor da teologia, pai dele, Evaristo, ok, irmã Benedita, mãe, né, são os pais, e mais, irmã Virgínia, ok, os irmãos, ontem assistiram os vídeos, com os depoimentos desses irmãos, tem mais um irmão Jovino, que não está presente, e nós queremos convidar o irmão Ezequiel aqui à frente para orar. Esses irmãos que estão desde o início da organização dessa igreja, há 35 anos, mantendo a luz acesa aqui nesse lugar, proclamando o Evangelho de Cristo. A Deus, muito obrigado, Senhor, mais uma vez. Nós queremos te agradecer pela vida dessa igreja, pelos 35 anos que aqui ela tem se dedicado a entregar a tua mensagem, o teu recado às pessoas que ainda não têm Cristo como seu Salvador. Ó Deus, nós queremos te agradecer pela vida de todos os irmãos que por aqui já passaram.